Agora no seu rádio. JD1 no ar. As principais notícias do estado, do Brasil e do mundo. JD1 no ar. JD1 no ar. Apresentação Wesley Paiva. Apoio Senar MS. Transformando vidas. Olá, quinta-feira, dia 7 de março de 2024. A partir de agora, eu, Wesley Paiva, apresento o JD1 no ar com as principais notícias aqui do estado, do Brasil e do mundo. Em parceria com 32 emissoras de rádios FM em Mato Grosso do Sul, essa edição tem o apoio do Senar MS Transformando Vidas. Vamos conferir os principais destaques de hoje. Destaques do dia. Rompimento de fibra na região de Ponta Porã deixa Detran de 9 cidades de Mato Grosso do Sul sem atendimento presencial. Foi divulgado as regras para o imposto de renda e o prazo começa na próxima semana. Comissão aprova novos critérios para volume sonoro em igrejas e templos religiosos. Homem é preso em Rio Verde após agredir a esposa com escapamento de moto. Câmara aprova propostas de combate à violência contra a mulher. E o Ministério da Saúde publicou o reajuste do piso nacional dos agentes comunitários de saúde. Está no ar. JD1 no ar. JD1 no ar. E vamos conferir como fica o tempo nesta quinta-feira do Clima Tempo Nacional, Stephanie Toso. JD1 no ar. Previsão do tempo. No sul do país, o amanhecer pode começar ainda gelado em muitos municípios da região serrana catarinense e até mesmo do Rio Grande do Sul. Mas a expectativa ao longo do dia é de sol. Não tem chuva para Florianópolis e Porto Alegre, mas o tempo já volta a ficar mais instável em Uruguaiana, Santa Rosa, Chapecó e até mesmo em Foz do Iguaçu, no Paraná, com risco para temporais sobre essas regiões. Em Curitiba, apesar do volume de chuva diminuir, a tendência ainda é de um tempo mais instável, devido a esses ventos úmidos que sopram do mar contra a costa, favorecendo pancadas moderadas. Já no sudeste do país, a infiltração marítima ainda vai provocar muita chuva no Rio de Janeiro, na Zona da Mata e até mesmo no sul do Espírito Santo. Para essas áreas, na maior parte do tempo, o predomínio é de céu mais nublado. Para a cidade do Rio de Janeiro, vamos ter mais abertura de sol. E apesar do volume de chuva diminuir, a situação ainda é delicada. Em São Paulo, o dia pode começar com sol, tem variação de nebulosidade e a partir da tarde da quinta-feira a condição para pancadas aumenta. Litoral paulista ainda em situação de alerta, mesmo devido à chuva mais irregular, porque o solo segue saturado. Já entre o interior de São Paulo, Triângulo de Minas e a região de Vitória, no Espírito Santo, a chuva se concentra mais no período da tarde e o tempo segue abafado com máximas que passam facilmente ainda dos 30 graus. Na região centro-oeste ainda teremos uma condição bem típica de verão, com calor e umidade favorecendo pancadas de chuva, mas com aumento até mesmo dessa chuva forte, com risco de trovoadas, novamente sobre a região do Pantanal, no estado de Mato Grosso do Sul. Em Brasília e Cuiabá, as primeiras pancadas do dia já podem começar no início da tarde, e a situação ainda preocupa nos municípios mais ao norte do estado de Mato Grosso. Já no nordeste do país, a atuação da zona de convergência intertropical ainda traz ventos mais úmidos do mar contra a costa e todas as capitais do litoral voltam a ficar em atenção para a condição de pancadas fortes. Em São Luís, Fortaleza, Natal, Recife e Maceió, a tendência é que a chuva já comece ao longo da manhã. E essas pancadas ainda intercalam em períodos de melhora durante a tarde, mas com indicativo para volumes altos. Só não tem chuva para o oeste da Bahia. Cidades como Vitória da Conquista e Barreiras ficam com tempo firme durante toda a quinta, mas para Salvador ainda podem ocorrer pancadas moderadas. No norte do país, situação que ainda é preocupante em Macapá devido aos temporais. A capital do Amapá fica com tempo mais instável e em Belém a chuva também volta a aumentar, podendo ocorrer até com forte intensidade, risco para alguns raios. Já no interior do Amazonas, risco de temporal e volume de chuva que diminui no Acre. As pancadas ainda não param completamente, mas já acontecem com mais irregularidade. Até mesmo para Porto Velho, em Rondônia, e para Palmas, no Tocantins, o dia vai ser marcado por mais sol e calor, com pancadas mais típicas da estação. Em relação aos temporais, a situação ainda é preocupante entre a Zona da Mata e o interior do Rio de Janeiro. Isso devido ao volume de chuva e ao solo saturado. O risco ainda é alto também para ventania com rajadas que podem se aproximar dos 90 km por hora no decorrer da quinta-feira. Mas grande parte do país vai seguir recebendo muita umidade, o que provoca pancadas fortes, isso desde o Paraná até o Amazonas. Risco de temporal ainda elevado em todas as capitais do Nordeste, principalmente em São Luís e Fortaleza.
Em relação às temperaturas, mesmo com a chuva, a máxima ainda pode chegar a 31 graus em Salvador. Porto Alegre novamente vai ter um amanhecer mais gelado, com mínima de 18, mas a máxima à tarde pode chegar aos 29 graus. Já em Cuiabá, a temperatura dispara durante a tarde, podendo chegar aos 33. E no Rio de Janeiro, o calorão perde intensidade, mas a máxima ainda pode chegar aos 28 graus. JD1 no ar. Agro. E agora tem as principais cotações do mercado agropecuário, começando com a arroba do boi gordo, que está cotado hoje a R$ 214,50. Já a arroba da vaca gorda, cotado a R$ 200. O milho seco, saca 60 quilos, cotado a R$ 47. E a soja em grãos, também saca 60 quilos, cotado a R$ 103. Essas foram as principais cotações do mercado agropecuário de hoje, quinta-feira. JD1 do ar. Notícias. É hora de organizar recibos, documentos e tudo que é preciso para acertar as contas com o Leão. É que a semana que vem, dia 15 de março, começa o prazo para declarar o imposto de renda. A Receita Federal divulgou as regras deste ano. Os detalhes na reportagem de Luciana Colares de Holanda. O prazo para entregar o imposto de renda começa em 15 de março. Neste mesmo dia, o programa para fazer a declaração será liberado. Os contribuintes têm mais de 2 meses para acertar as contas com o Leão, até 31 de maio. E é possível utilizar o modelo pré-preenchido, que simplifica o processo com dados de declarações passadas. Essa forma está disponível para declarantes que possuem conta gov.br nos níveis ouro e prata. Fique atento às mudanças. Com a correção da tabela do imposto de renda, quem teve até R$ 30.639,90 de rendimentos no ano passado não precisa pagar o imposto. Por outro lado, precisa declarar quem recebeu acima desse valor, também quem tem atividades em área rural e possui uma receita bruta que, com a correção, passa para R$ 153.199,50. E quem deseja atualizar bens no exterior deve preencher o documento. José Carlos Fonseca, secretário nacional do Imposto de Renda, explica os pontos que merecem mais atenção. Faça as correções devidas, faça as inclusões devidas. Pode ter coisa errada ali dentro? Pode. Nós buscamos essas informações de fontes externas, que podem ter vindo viciadas também. Então, cabe a quem corrigir isso? Cabe ao contribuinte. Se ele sentir que falta alguma coisa ou que tem alguma coisa divergente, é importante ele entrar em contato com essa fonte, porque a informação está errada lá. Este ano, a Receita Federal espera receber cerca de 43 milhões de declarações. A página do Imposto de Renda na internet também traz uma novidade: um atendimento virtual para ajudar os usuários a saberem se estão obrigados ou não a declarar o imposto de renda, como detalha Juliano Neves, subsecretário de Gestão Corporativa da Receita Federal. O nosso chatbot disponível no site da Receita, o Léo, estará preparado para responder as perguntas e auxiliar o cidadão em descobrir se ele tem ou não que fazer uma declaração de imposto de renda. Nós temos os manuais, essas regras estão lá, mas é muito mais fácil de uma maneira conversacional, respondendo questões de sim ou não, do que você está perguntando em linguagem natural, o nosso chatbot irá começar a responder. O primeiro lote de restituição começa a ser pago no dia 31 de maio e o quinto e último lote, dia 30 de setembro. E como no ano passado, quem fizer a declaração primeiro e solicitar a restituição via Pix, desde que seja o número do CPF, entra na lista de prioridade para receber a restituição. Quem perder o prazo para fazer a declaração terá que pagar uma multa de pelo menos R$ 165,74. Reportagem
Luciana Colares de Holanda. Quer saber como duas letrinhas viram notícias no seu WhatsApp? Facinho, facinho. É só mandar um simples oi para o JD1 981359888. Nossa, até o nome é fácil de lembrar. Cadastre 981359888 no seu WhatsApp e escreva apenas oi. As principais notícias de Mato Grosso do Sul, do Brasil e do mundo, bem aí, na palma da sua mão. Deu oi, virou notícia. JD1Notícias.com, a notícia no seu celular. E agora da nossa central de jornalismo, a repórter Sara Chaves tem mais notícias que estão em destaque no portal JD1. Olá, ouvintes do JD1 no ar. O Departamento Estadual de Trânsito de Mato Grosso do Sul, o DETRAN, informou um rompimento de fibra na região de Ponta Porã e os serviços presenciais de agências de 9 cidades foram interrompidos desde ontem. As cidades que estão com o serviço do DETRAN interrompido na manhã desta quinta-feira são Sete Quedas, Aral Moreira, Antônio João, Amambai, Laguna Carapã, Tacuru, Coronel Sapucaia, Paranhos e Ponta Porã. Enquanto o sistema não volta ao ar, o DETRAN pede que as pessoas usem as ferramentas digitais que contam com 95% dos seus serviços. A previsão é que o rompimento da fibra que abastece o DETRAN seja solucionado ainda hoje. E um homem que não teve identidade revelada foi preso depois de agredir a esposa com escapamento da moto no bairro Vila Miranda, em Rio Verde de Mato Grosso, em Mato Grosso do Sul. Na noite de terça-feira, equipes do SAMU foram acionadas para socorrer a mulher que havia sido esfaqueada. Ao chegar no endereço, os médicos encontraram a vítima com vários ferimentos pelo corpo. A mulher contou que ela e o marido brigaram durante uma crise de ciúmes do homem enquanto eles estavam bebendo. Irritado, ele pegou um escapamento da moto e passou a agredir a esposa. Logo depois, usou uma faca para atingir a vítima no pescoço e nas pernas. A mulher foi encaminhada ao hospital e o marido foi atrás, se dizendo arrependido. Mas ao chegar na unidade de saúde, o autor percebeu a presença de policiais e fugiu. Ele foi encontrado e preso e encaminhado para a Delegacia de Polícia Civil de Rio Verde de Mato Grosso. O Ministério da Saúde publicou no Diário Oficial a portaria com reajuste do piso nacional dos agentes comunitários de saúde e do combate às endemias para 2024. A atualização contempla o piso nacional da categoria estabelecido em 2 salários mínimos que também tiveram aumento em 2024. Os recursos para pagamento dos agentes comunitários de saúde e agentes de combate às endemias são oriundos da União e repassados aos estados e municípios que são responsáveis pela remuneração dos agentes. Sara Chaves para o JD1 no ar. JD1 no ar. Apoio Senar MS, transformando vidas. A Comissão de Meio Ambiente aprovou o projeto que fixa limites sonoros para as atividades religiosas. Atualmente, a medição é baseada numa resolução do CONAMA de 1990. A proposta seguiu para o plenário. A reportagem é de César Mendes. Pelo projeto aprovado pela Comissão de Meio Ambiente, as emissões sonoras em templos de qualquer crença, em ambiente externo e durante o dia, ficam limitadas a 85 decibéis quando em áreas industriais, 80 decibéis em zonas comerciais e 75 decibéis em regiões residenciais. Durante a noite, os limites são de 10 decibéis a menos em cada um desses ambientes. A proposta determina ainda o prazo de 90 a 180 dias para adequações necessárias ao cumprimento da lei, caso os limites tenham sido ultrapassados. O relator Messias de Jesus, do Republicanos de Roraima, explicou que atualmente uma resolução do CONAMA de 1990 é que estabelece de forma genérica esses limites. Essa resolução do CONAMA, que serve de parâmetro para a articulação das políticas públicas de controle e prevenção à poluição sonora, é omissa ao disciplinar as atividades de natureza religiosa, especialmente as que envolvem a comunidade de fiéis.
O projeto segue agora para análise do plenário. JD1 no ar. JD1 no ar. O julgamento sobre o pote da maconha mais uma vez foi suspenso. O presidente do STF explicou que a discussão na corte se dá unicamente em torno do aspecto jurídico do uso pessoal da maconha e da diferenciação entre o usuário e o traficante. Repórter Neto Costa. O presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Luiz Roberto Barroso, ressaltou que é preciso definir critérios objetivos para auxiliar a polícia, o Ministério Público e o Judiciário a diferenciar o usuário do traficante. O ministro Barroso destacou ainda que o tema em discussão no STF não é sobre a liberação das drogas, mas sim a definição de parâmetros para dizer o que pode ser caracterizado como tráfico ou como porte para consumo pessoal. As drogas não estão sendo nem serão liberadas no país por decisão do Supremo Tribunal Federal. Legalizar é uma definição que cabe ao Poder Legislativo e não ao Poder Judiciário. O placar está em 5-3 para considerar inconstitucional enquadrar como crime o porte de maconha para consumo pessoal, mas já há uma maioria para a fixação de uma quantidade para diferenciar o usuário do traficante. O julgamento foi suspenso após pedido de vista do ministro Dias Toffoli. JD1 no ar, direto de Brasília. A Frente Parlamentar em Defesa dos Moto-Entregadores e Motoristas de Aplicativos se reuniu para discutir o projeto enviado pelo governo, que regulamenta o trabalho dessas categorias. A reportagem é de Luiz Cláudio Canuto. Entre as mudanças trazidas pela proposta, que precisa ser analisada pelo Legislativo em 45 dias por estar em urgência, está a fixação do período máximo de conexão do trabalhador a uma mesma plataforma em 12 horas diárias. Segundo o texto, para receber o piso nacional, o trabalhador deveria realizar uma jornada de 8 horas diárias efetivamente trabalhadas. A remuneração mínima seria um salário mínimo, hoje em R$ 1.412. O presidente da frente, deputado Daniel Agrobon, do PL de Goiás, discorda da proposta e afirma que a frente não foi convidada para participar das discussões do grupo de trabalho que foi criado para elaborá-la. Mas, curiosamente, foi convidada para a cerimônia da assinatura da proposta. No grupo de trabalho, segundo informação oficial na página do governo, participaram 45 membros no total. Estavam representantes de 5 ministérios, Trabalho, Fazenda, Justiça, Previdência Social e Transportes, a Advocacia Geral da União, Casa Civil, associações e centrais sindicais que representaram os trabalhadores. Mas o deputado afirma que o projeto do governo não atende ao interesse dos maiores interessados, os motoristas de aplicativo. Nossa principal preocupação, que esse PLP ele veio com urgência, porque é 45 dias para ser discutido aqui dentro da casa, é muito pouco, uma vez que ele foi gastou um ano aí o grupo de trabalho para chegar ao que chegaram nesse PLP, então 45 dias para suplementar, debater é muito pouco. E nós vamos trabalhar então para que essa urgência seja retirada. Caso não consiga, vamos trabalhar para emendar aí o máximo possível que a gente conseguir para poder melhorar essa PLP. O deputado defende a votação de outro projeto apresentado pela frente, que estabelece outra metodologia de remuneração mínima. De acordo com o texto, o motorista teria que receber R$ 1,80 por quilômetro rodado e 40 centavos por minuto, enquanto o cálculo não fosse aprovado localmente. Segundo a proposta apresentada pelo governo, o valor por hora trabalhada seria dividido assim: 25% para remuneração, ou R$ 8,02, e 75% para cobertura de custos, ou R$ 24,07, indenizatória para cobrir despesas com uso de telefone celular, combustível, manutenção do veículo, seguro, impostos, entre outros. O motorista de aplicativo Gleidson Veras trabalha para várias plataformas e reclama que a categoria não foi ouvida para elaborar o projeto. Ele acha que o projeto do governo diverge da realidade atual, que é o quilômetro rodado. O quilômetro é a nossa base de trabalho. A questão do tempo, o motorista de aplicativo hoje vai sobrar até menos do que um salário, praticamente, porque ainda vai ter que tirar do salário garantido, entre aspas, no projeto, para suprir um outro custo que ficou faltando ser pago. O cálculo não fecha, o cálculo não bate. E isso aí é resultado de sindicalistas
que tentaram resolver um problema o qual não conheciam, porque não ouviram quem está lá na realidade, na labuta do dia a dia. Segundo a proposta do governo, os trabalhadores devem recolher para a Previdência 7,5% sobre a remuneração, já os empregadores 20%, e as empresas devem realizar o desconto e repassar para a Previdência Social, juntamente com a contribuição patronal. Para o motorista Gleidson Veras, isso precisa de uma solução, e a categoria está aberta ao diálogo. Ninguém nega que tem que pagar imposto, mas a gente quer que revolucione o trabalho, mas que não prejudique nem o usuário, nem plataforma, nem governo, muito menos o usuário final. No caso do auxílio maternidade, segundo a proposta do governo, as mulheres trabalhadoras teriam acesso aos direitos previdenciários do INSS. De Brasília, Luiz Cláudio Canuto. A Câmara aprovou o projeto que combate a violência contra a mulher. Os detalhes com o repórter Antônio Vital. Como parte das comemorações da Semana da Mulher, deputados e deputadas aprovaram projetos voltados para o combate à violência. Um dos projetos aumenta a pena para o crime de violência psicológica cometido a partir de manipulação de vídeos por meio do uso de ferramentas de inteligência artificial. O crime de violência psicológica já é previsto no Código Penal, com pena de 6 meses a 2 anos de prisão e multa. A violência é descrita como um ato que cause dano emocional à mulher, ou que tem o objetivo de degradar suas ações, comportamentos, crenças e decisões mediante ameaça, constrangimento, humilhação, chantagem ou ridicularização. O projeto aprovado aumenta a pena pela metade se a violência for cometida por meio do uso de ferramentas de inteligência artificial, por exemplo, com manipulação de imagens. A autora da proposta, a deputada Jandira Fegali, do PCdoB do Rio de Janeiro, explicou a importância do agravamento da pena. Um projeto que, de fato, protege as mulheres dessa mais nova tecnologia, que é a inteligência artificial, que consegue botar sua voz, o seu rosto, simulando o seu corpo com muita precisão, de meninas, de crianças, de adolescentes, de mulheres, para fazer crimes da tecnologia que afetem a reputação, a dignidade, o emocional e a psicologia dessa essas mulheres. Outro projeto aprovado, de autoria da deputada Isa Arruda, do MDB de Pernambuco, prevê salas de acolhimento exclusivas para mulheres vítimas de violência no Sistema Único de Saúde. O objetivo é evitar que a mulher seja exposta a constrangimento e tenha sua privacidade garantida num posto médico ou hospital. O plenário também aprovou a proposta que cria o projeto Banco Vermelho, com instalação nas praças das cidades de um banco dessa cor, com informações, frases e números de telefone, como 180, voltados para combater a violência contra a mulher. O Banco Vermelho, de acordo com o projeto, vai fazer parte do Agosto Lilás, um mês dedicado à conscientização sobre o assunto em ambientes como escolas, universidades, estações de trem, metrô, rodoviária, aeroporto e outros lugares de grande circulação. O projeto foi apresentado pela deputada Maria Arraes, do Solidariedade de Pernambuco. Para ela, o combate à violência passa pela conscientização da população. O combate à violência contra a mulher passa pela conscientização e pelas ações. Então, o Banco Vermelho vem para ser mais uma ação de combate à violência contra a mulher, para conscientizar essas mulheres dos tipos de violência que existem, fazer com que elas se identifiquem como vítimas e, como diz Paulo Freire, a gente aprende no cotidiano. Então, o banco vai fazer parte do cotidiano do povo brasileiro e vai conscientizar as mulheres dos lugares que elas têm que ocupar e de como elas têm que ser tratadas. Outro projeto aprovado obriga as emissoras de rádio a transmitirem 1 minuto de informações sobre os serviços de enfrentamento e prevenção à violência contra as mulheres durante a veiculação da Voz do Brasil. Todos os projetos foram enviados para análise do Senado. De Brasília, Antônio Vital. Termina aqui o JD1 no ar de hoje, quinta-feira, dia 7 de março de 2024. Com a apresentação de Wesley Paiva, o JD1 no ar é uma iniciativa do JD1 Notícias em parceria com 32 emissoras de rádios FM em Mato Grosso do Sul e conta com o apoio do Senar MS. Para você ouvir novamente essa edição em podcast ou acompanhar outras notícias do estado, do Brasil e do mundo, acesse o nosso portal www.jd1noticias.com. Uma ótima quinta a todos e até amanhã. Você ouviu as principais notícias do estado, do Brasil e do mundo. JD1 no ar. Apoio Senar MS, transformando vidas.